Pronto, é isto. Vais? Vou. Tá, vamos? Bom, vamos? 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 Por mim, vamos. Então vamos. Vamos. Já temos o João, em direto, no Rock in Rio, no Parque da Bela Vista, e que está pior acompanhado, mas ainda assim com pessoas que interessam ouvir. É verdade, tens toda a razão, Guilherme. Com quem? Olá, uma vez mais. Se bem que há bocado não cheguei a dizer olá, a nossa espetacular emissão, os hashtags SL Star, cenas, não interessa. Estou com os Glock and Wise, que estão prestes a entrar em palco, no palco Vodafone. Estão nervosos? Agora estou um bocadinho. Não, mas olha, com o concerto, não é com este, com o facto de estarem aí direto, mas com o concerto. É daquela coisa que já é uma amálgama, que já não dá bem para distinguir. Não, nós estamos sempre relaxados, justamente quando é para falar. Já, ah, vocês estão aqui na boa, meu, já a mandar piadas e cena. Não, mas para tocar estamos sempre nervosos. Eu, pelo menos, eles não estão muito, acho eu. Olha, deixa-me só, dá-me só um segundo, que eu tenho aqui uma pergunta de Carolina Torres para vocês, porque ela é tipo malta do Norte. Ah! Pergunta como é que está o Cris, como é que está a Inês Bião? Como é que está o Cris? E o quem? A Inês Bião! E a Inês Dião? Bião! Bião! É a namorada do Rui. Era a tua namorada? Que é amiga. Como é que está a tua namorada? Está fixe? Está fixe, Carolina. Manda-lhe beijinhos. Manda-lhe uma mensagem. Não, isso não. Beijinhos para ela, beijinhos para ela. Olha, eu sei que isto é rigorosamente verdade, não estou a fingir. Eu passei ali à frente do palco e havia pessoal de Barcelos. Eu fui tirei uma foto com um pessoal que me disse: ah, Barcelos, eu não sei o quê, o Glock não é de Barcelos. Vocês têm esse crowd de Barcelos que anda aí, vosso fã, atrás de vocês? Nós estamos em todo lado. Isto é tipo aquelas excursões a Fátima e assim, pessoalmente sem autocarros. Pá, Glock and Wise. E há pessoal de Barcelos ou os Glock and Wise que estão em todo lado? É, os Glock and Wise, que vai um autocarro de Barcelos direitinho lá ter, sempre. Mesmo datas por anunciar e tudo, eles já sabem. Assim, uma fanbase muito séria. Isso é fixe, isso é fixe. Olha, por falar em... Excursão séria. Exato. Por falar em fãs, eu sei que vocês têm alguns fãs que vos dizem coisas muito bonitas, por exemplo no i5, é lá que vocês recolhem os maiores elogios, é verdade? Aí foi quando começou toda a nossa reputação com fãs, começou no i5 antes de haver banda, foi todo um estilo que criou esta banda e não a banda que criou um estilo. Vocês têm a fama de parecer estrangeiros, é isso? É sim, o vosso maior elogio? Sim. É ali o casaco de ganga e o Norte Litoral dar-nos um ar assim de quem é pescador inglês, é qualquer coisa do género. É de ser ali da costa, o sol é meio californiano. Yeah. Yeah. Costa, é, para a Califórnia, neste caso. O facto de andares muito de barco, yeah, tens um convívio muito próximo da praia. É uma inspiração para a Califórnia, a costa da Caparica. Olha, eu tenho que vos perguntar, porque estive a pesquisar no vosso Facebook, eu sei que vocês já não é a primeira vez que tocam com os Mets, hoje voltam a tocar com os Mets, e eu sei, escreveram vocês, portanto não me digam que não, que vocês ficaram amigos, no, digamos, com os copos. É sim, isso. Sim, nós já é a terceira vez que nos cruzamos com eles e é curioso que eles na bocado estavam a dizer: opá, nós tínhamos entrevistas tipo depois das 6, cancelámos tudo para ver o vosso concerto. A sério? E já não é a primeira vez que isso acontece, eles, pá, há uma empatia qualquer e é sempre muito divertido estar isso com é eles. Mesmo? Sim. Como é que eles são, para além de partirem o palco inteiro, como é que eles são cá fora? Mesmo? Eles são absolutamente canadianos, cá fora. Eles são o contrário. Como é que se é canadiano, não sei. É, simpatia acima da média e pedir desculpa quase por tudo também. A sério? Sim. Por isso é que vocês são amigos, mas há uma noite mítica. Que então que vocês estavam a ver um concerto Hot Snake? Exato. Eu não estava, o Rafa que estava com eles. Ah, então conta-me lá tu, vá. Foi no... Em confidência. Vou dizer outro festival, que é, sim, para não causar aqui problemas. Faz isso. E estávamos a ver Hot Snakes e nessa altura estavam a tocar os Blur também. Eu fui ver um bocadinho, porque também gosto de Blur, e depois fomos todos para Hot Snakes. Então, era uma reunião, era um concerto especial. Yeah. E no início do concerto, basicamente, estávamos nós. Eu, acho que estava o Tojo também, que é o colega nosso, Black Bombaim, e os Mets nas grades, na loucura total, e pronto, ali ficamos com umas bebidas estranhas a noite toda. Confraternizando a rock and roll, em modo rock and roll. Sim. Isso é bonito. Sim, nós temos menos tatuagens do que eles, por isso os níveis de rock são sempre mais baixos. Vocês são direitinho, tu até estudaste direito, essa cena, estavas a conversar isso há bocado. Sim, pá, direito por linhas muito tortas. Isso é muito suspeito, não digas isso. E tu disseste que ainda ponderavas vir a exercer, isso é verdade? É depois deste concerto? Ainda há de acontecer, um gajo tem que pagar a vida, não é? Isso é só para a tua mãe que está a ver, ainda ter essa esperança. Para assegurar lá em casa que está tudo bem, o caminho que eles traçaram para mim, tá, vai ser cumprido. É só agora, é só um tempos. Pessoal, olha, partam isto tudo, mais uma vez. Obrigadíssimo. Fiquem bem. Obrigadão. E foram os Mets. Carolina, queres mandar beijo para mais alguém? Os Mets, os Glock and Wise. Não, mas eu... Foram os Mets. São os Mets portugueses. Os Mets João. E os Mets de Barcelos. Oh, João, deixa a Rita trabalhar. Deixa a Rita trabalhar, João. Está bem, eu vou entregar a Rita. Rita, toma. Anda cá. É a passagem do testemunho. Não estou a ouvir nada. Beijinho para vocês. Oh, Rita, deixa o João trabalhar. Sejam a divertir muito. Ela não está a ouvir. É direto, João. Passa só. Party. Pronto, e é isto. Parem de fazer de conta que estão mais divertidos do que nós. Só tenho pena de uma coisa. Trabalhar tanto quanto nós. Só tenho pena de uma coisa. Tenho pena do João não ter roupa para o tamanho dele e ter que vestir uma tenda. Não, eu adorei. Foi ele ter vestido a tenda, porque
com coisa e com... É uma pena o João estar tendo e não haver um casaco.